Tantos daneses, tantos noruegueses. Essa será a despedida que Hemming merece. Todos os preparativos funerários estão prontos. Seja paciente, Alhemi. Já vamos mandar você em sua jornada final. Não está mais sitiado por galinhas. Joguei as diabas na fogueira com o grande Yol. Vamos devorar elas juntos. Mal te reconheci fora da sua caverna. Lamento não ter visto meu grande Yol de novo. Você foi bondoso em estar presente. Agora faz mais uma coisa por ele. Bebe mais um pouco. Ou muito. Sua água divina vai sobreviver às chamas? Vai. E se o Yol Hemming assim desejar, nosso Deus estará pronto para recebê-lo no reino dos céus. Adheret lumbare ad furore de hominibus quasi sterus superrudit ascapa. Diga, que presente fúnebre você conseguiu oferecer ao seu Yol? Parte da vodka sobreviveu ao fogo. Vai aquecer Hemming no salão de Odin. Se não tomar cuidado, aquela vodka vai incendiar Valhalla inteira. Eivor, nos encontramos de novo. Irmãos, irmãs, família e clã. Chegou a hora. Halfdan, que bom te encontrar. Pois é. Quem dera nosso encontro se desse em uma ocasião mais feliz. Para ter vindo até aqui, você deve tê-lo conhecido bem. Não tão bem quanto eu gostaria. Mas ele foi um ótimo guerreiro e um homem honesto. Em quem dava para confiar. E eu confio em poucos. Ao Yol Hemming! Skoll! Sim. Skoll. Não me lembro de ver seu rosto entre o clã de Hemming. De onde você vem? Venho em nome do poderoso Halfdan, filho de Ragnar de Nortúmbria, para entregar um presente ao falecido Yol Hemming. Essa gente sabe beber e sabe lutar. Halfdan vai ficar muito satisfeito. Hior, velho amigo. Que bom ver você aqui. A Lúfina também veio? Um de nós teve que ficar em York. Ela queria estar aqui, mas infelizmente os deveres não param. Sim, nunca. Só o Yol Hemming tem esse privilégio agora. Eivor, meu pai vai partir em sua última jornada. Que os ventos o favoreçam. Os nobres ofereceram seus presentes fúnebres. Todos menos você. Entregue o que você trouxe para a celebração começar. Estou com ele aqui. Um escudo exibindo o símbolo da rede de Weird. Tecido como você tece seu espírito nas nossas vidas. Que os escaldos cantem sobre você enquanto os deuses te acolhem. Coma, camarada. Nos salões dos valentes e livres. Fique ao meu lado. Fale com o coração, filho de Hemming. Hoje lamentamos o falecimento de Hemming, Yol de Nottinghamshire. Meu pai. Nosso pai. Ele era de um vigor alteroso. Uma força a temer e admirar. Que se foi. Mas juntos somos o exemplo de sua grandeza.
Vejo ele em cada um de vocês. Seu amor pela batalha. E pela paz. Pela sabedoria, tristeza e alegria. Sua generosidade. Seu espírito. Em vocês, vejo sua vida. E seu amor pela bebida. Deuses, ele amava beber. Nós somos tudo isso. Porque ele era tudo isso. Pai, seremos para seus filhos o que você foi para nós. E quando eles estiverem prontos, nós o reencontraremos. Dê a ele uma boa despedida. Suniva, vá a Rentorp e prepare a casa comunitária para Aldin. O próximo Yao assumirá o trono em breve. Oponente com sede. Se tornar mais rápido que eu, você que ganha. Está de voltando a prata ou a coragem? Eles deram uma boa despedida ao seu Yao? Sim. Ninguém bebe tanto e tão bem quanto o clã do filho de Hemin. A declaração de sucessão deve acontecer logo, antes que a embriaguez e exaustão nos faça esquecer os próprios nomes. Concordo. Chamem quem precisa estar presente. A Aldin começará em breve. Eivor! Você parece inquieto. Ferido pelo luto, afogando-se em hidromel.
e paralisado por um pensamento. Estou entre aquele homem e seu reinado. Vocês estão lado a lado, Vili. E um de vocês precisa dar o passo. Meu pai nos colocou lado a lado por confiar na sua visão. Então, o que você vê? Vejo um Drenger diante de mim. Um homem que anseia a glória da batalha. Trygve devia ser o Jarl. E você? Você devia seguir o próprio caminho. Para onde o levar? Pulando de um penhasco para o oceano, se é o que você precisa. Você sabe estragar um momento bom, marca de lobo. Há um tempo você me perguntou sobre viver conosco, como parte do bando de guerra. Você ainda quer isso? Saquear com você e Brag? Céu, sim. Imagine o sangue, o hidromel que a gente derramaria. Pelos velhos tempos, então, e novos. Observe a cara que o velho vai fazer quando souber o que planejamos. Me ponho diante de vocês como Vili, filho de Hemin, mas não como Jarl. Só há um homem com a honra e sabedoria necessárias. Um homem que meu pai considerava digno de sucedê-lo. Trygve, Jarl de Nottingham. Siga o caminho de Hemin, de cabeça erguida. O que é isso? Velho amigo, você merece isso. E muito mais. Orgulhe-se. Meu futuro está em outro lugar, Trygve. Eu vou com Eivor. Viver e lutar ao lado do clã do Corvo. Eu não sei o que dizer. Aceite. Aceito. Obrigado, Vili. Eivor. Muito bem, pau no cu. Até meu caminho me levar para casa. Sirvo sob seu estandarte, Eivor. Eivor, meu primeiro decreto é desejo de Hemin. Uma aliança entre os nossos povos. Quando chamar, nós iremos. Como faremos por você e ao Trygve? Randvi vai querer saber sobre isso. É hora de eu voltar ao assentamento. Ninguém pode superar o Jarl Hemin, mas farei o melhor para servir em seu lugar. Obrigado, Eivor. Confio Vili a você. Bom dia, meu amor.
Trago notícias, Handvi. O Yao Heming de Nottinghamshire faleceu, mas seu clã permanece aliado a nós. Que triste, mas você soube contornar. Vi meu velho amigo Vili durante a visita. Ele entrou para o nosso clã e vai servir como guerreiro no meu barco. Eu me lembro do rapaz. Tem bastante a contribuir para sua tripulação.